Ando de cavalo, assim, faço coisas mais leves. Eu não vou falar que eu sigo igual os judeus seguem. Os judeus seguem de uma maneira que eu acho errada. Eu acho por quê? que. Eu... Porque, na verdade, os judeus não fazem nada por amor, né? Eles fazem por simplesmente obrigação. Eu faço por amor a Deus. Eu acredito em Deus, tenho muita gratidão por estar vivo, tenho gratidão pela vida que Ele me dá, tenho gratidão por tudo que Ele me dá. Inclusive o que está escrito nessa sua baqueta aí é uma frase que. Pra mim é muito forte, tudo posso naquele que me fortalece. Então, assim, eu, por amor, eu guardo, eu gosto de agradar a Deus, eu tenho a vontade, porque eu vejo que isso reflete na minha vida. Se vai refletir na sua, ou se você vai me odiar pelas coisas que eu falei, não importa, cara. Se você vai ficar puto ou falar que não é mentira, mentir, ou que não é errado errar. Você vai viver? Você come dos frutos que você planta. Os frutos que eu planto, eu agradeço a Deus, porque Deus nunca me abandonou, mesmo eu tendo feito muita merda no passado, porque isso que é a misericórdia de Deus. É que um monte de pecador continua vindo como eu. Fui muito pecador e Deus não me matou. Eu continuo vivo, eu não morri. Eu estou vivo até hoje. E eu agradeço a Deus por estar vivo. E dou a minha vida para Deus porque eu acho legal falar de Deus. Eu acho que as pessoas tinham que parar de me idolatrar, algumas pessoas que me seguem tinham que parar de me idolatrar e começar a fazer igual. Porque é, é ridículo esse negócio na internet do seguinte: as pessoas querem procurar alguém que está certo para idolatrar. Olha, o cara lá tá certo. Olha, o cara lá é gênio. Olha, o cara lá é me, me sensacional. Quando as pessoas deveriam buscar ser sensacionais, quando as pessoas deveriam buscar servir a Deus, quando as pessoas deveriam fazer igual ao invés de simplesmente aceitar um ídolo para adorar. Entendeu? Tu tem cavalo? Tenho. Como é que tu cuida dele? na verdade tem uns caras cuidando lá na verdade eu vou falar a real o cavalo que eu tinha era de aluguel eu uhum. alugava para usar agora agora eu tô sem nada Por quê? porque eu comprei uma terra nova e nessa terra nova na verdade eu tô sem nenhum agora eu uso de aluguel uhum. mas uh, nessa terra nova que eu que eu comprei lá que eu tô fazendo eu na verdade eu, eu tenho a pretensão de fazer uma parte de cabras uma parte de galinhas uma parte de, de gado e a outra parte vai ser plantação. E eu tenho pessoas que me ajudaram nesse caminho, porque eu não consegui sair da cidade sozinho. Graças a Deus, Deus me apresentou pessoas que estão me ensinando coisas que eu nunca imaginei que ia saber. E tem muita sabedoria no agro, tem muita sabedoria no campo. E os animais também, eles transmitem sabedorias de, de atitude que ele, de cada animal tem, sabe? Então, assim, é, a minha ideia é principalmente porque. O, o acesso ao lugar onde eu tô é muito dificultado. Não dá pra carro chegar lá quando, quando chove. É muito difícil chegar lá quando chove. Então tem duas opções: ou moto ou cavalo. E moto, eu já tive um acidente aqui na, na, na Radial Leste: um taxista me derrubou. E moto, eu, eu perdi um. Sei lá, num, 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 eu prefiro cavalo, uhum. entendeu?